Bom dia, galera, meu nome é Thiago, sou um dos operadores da Tropa Fantasma. Hoje, dia 30 de maio, vamos fazer mais um game aqui na cidade, no Office, que se tornou o nosso QG. E hoje aqui, todo mundo no aquecimento, logo mais rolar um game. Vem com a gente. Estamos aqui agora com o F6. E aí, F6, qual é a expectativa pro game de hoje? Matar todo mundo. Matar. Sobre os novatos aí, o que é que você tem a dizer? O que eu tenho a dizer aos novatos é que foi sem querer. Hoje é sem rendido. Quem rende é rendeira. Agora aqui com o F5, Ítalo. E aí, meu brother? E aí, qual é a expectativa hoje pro game? Rapaz, hoje vai ser show de bola. Galera nova, estamos aí pra compartilhar aí. Maravilhoso aqui. Dá tiro em todo mundo. E hoje é sem rendida. Agora com o Fantasma 5 aqui, F5, Matheus Snyder. E aí, Pituto, qual é a expectativa pro game de hoje? A expectativa de hoje é o seguinte, pegar o novato, vou se prender, memorizar, igual fizeram comigo na minha vez. E é isso. É isso. Matar tudo. Aqui agora com o Felipe, o primeiro game, com a galera da Tropa Fantasma. Primeiramente, seja bem-vindo ao esporte, iSoft. E aí, Filipão, qual é a expectativa para hoje? O que é que você espera do game? O que é que você já viu falar do iSoft e da Tropa Fantasma? Pode passar uma fusão. Matar o máximo possível desses caras que tem mais habilidade que a nossa aqui. Ô, meu avô contando piada. Não tomar aqui, não morrer, né, velho? Eu espero gostar, velho, para das próximas vezes. Aproveitar e vir. Pronto, e que você já ouviu falar sobre o esporte iSoft? Você já ouviu falar? Eu já ouvi falar só nas redes sociais, velho. Eu me interessei, hoje é a primeira vez que eu gosto bastante. Pronto, estourou. Agora com o nosso Fantasma 1, nosso líder aqui, Jorge, e mais um representante da DG aqui que sempre fortaleceu nosso esporte aqui na cidade. Dá uma palavrinha pra gente aí, qual é a expectativa de hoje, o que é que vocês esperam, na verdade, né, pro jogo de hoje? Então, o esporte está voltando agora na cidade. A gente quer agradecer primeiramente a DG por estar sempre fortalecendo o esporte aqui junto com a gente, por ter acreditado na Tropa Fantasma, por ter hoje a Tropa cresceu através deles. Então assim, a gente quer agradecer essa parceria e firmar que a partir de agora a gente vai estar sempre presente aqui, o esporte vai desenvolver e eu tenho certeza que com essa parceria cada dia mais vai crescer. Eu agradeço pela parceria deles mais uma vez e quero frisar que a partir de agora, todo final de semana, a gente vai estar presente com o esporte aqui dentro da cidade. É muito importante pra gente, porque assim, a gente começou que nem vocês, e a gente não teve tanta oportunidade que nem vocês estão tendo. Graças a Deus hoje, a maioria das cidades que a gente está indo, está conseguindo apoio da prefeitura, apoio da polícia militar. Isso é muito importante pro esporte, que é um esporte de simulação real, entendeu? Só munição que não é letal. Então assim, agradeço a todos a oportunidade de estar aqui, agradeço a vocês, parabenizo pela equipe, está muito top, que vocês continuem na parceria, na irmandade, que o iSoft é isso, além de honra, honestidade, que é primordial. Vocês podem contar sempre com a gente da DG, certo? E que mantenham sempre esse espírito de união, de coletividade, de parceria, e muito feliz que o esporte está voltando, a gente presente, apoiando, e sempre que precisar, sempre que chamar, a DG vai estar aqui colado com vocês, do que der e vier, beleza? Beleza, o que é a DG e onde fica a DG? Cara, a DG Soft, ela foi uma união de irmãos que queria trazer material de qualidade com valor muito top para a região, entendeu? Ela se tornou hoje uma loja de Soft
referência na Bahia. Graças a Deus hoje a gente atende pessoas em Bom Jesus da Lapa, Brumado, Vitória da Conquista. Semana passada a gente estava em Vitória da Conquista, uma operação lá, entendeu? E também tem a DG Aluguéis, que a gente aluga equipamento para a galera que está começando. Como aqui hoje tem uma turma boa começando, a gente vem trazer o equipamento para a pessoa iniciar no esporte, para a pessoa ter o primeiro contato, o acesso e ver o quão bom é esse esporte e viciante, né? Tranquilo. E se eu quiser achar, como é que eu acho a DG hoje? Cara, você pode ir no Instagram, @DGiSoft, você vai achar lá. Você pode ir no Instagram pessoal da gente também. No Instagram lá tem tudo. Você pode chamar no direct, tem o nosso WhatsApp. Só entrar em contato com a gente e a gente, qualquer dúvida sobre o esporte, sobre o material de iSoft. Para finalizar, a gente quer agradecer também a todo mundo que fortalece o esporte aqui, aos nossos patrocinadores que vem apoiando muito na cidade. Agradecer a Prefeitura Municipal por apoiar a gente, a Secretaria do Esporte, a Polícia Militar, que principalmente vem dando muito apoio ao esporte crescer aqui na cidade. Sabendo que o esporte de armas não tem nenhum preconceito e a Polícia Militar vem apoiando firmemente. Agradecer a galera que vem ajudando de verdade, direta e indiretamente. Então, assim, sem a ajuda de vocês, o esporte não estaria como está hoje. A gente agradece de coração. Obrigadão a todos, tamo junto. Galera, onde é o nosso campo, que atualmente é o nosso QG, um dos nossos QG, tanto aqui quanto o Matadouro. Ali a galera aquecendo, ali o pessoal tá dando orientação, o pessoal da DG, e aqui eu vou correr um pouco os obstáculos que a gente criou. São os obstáculos para defesa e progressão dos praticantes do esporte, né? Galera, hoje é dia 30 de maio, aqui na cidade de Uruçu, mais um dia de iSoft aqui na cidade, aproveitando a oportunidade para agradecer todos os nossos patrocinadores. Aqui tem a nossa galera, mais um dia de casa lotada, tamo junto, um salve aí, galera. Dá pra ir? Cuidado com as costas, cuidado com as costas. Protege aí, protege, esse lado aí é seu. Esse lado aí é seu. Dá pra ir, Flávio, dá pra ir? Vem encostando, vem encostando. Segura, segura. Encostando. Pode vir aí, ó.
Bora, Neto! Avança, caralho! Avança! Dá uma volta de frente. Tá dentro da quadra, é? Tá, tu não vai tentar pegar de frente. Ficou preso, porra. Não, vamos mudar o jogo. Vai não, a gente vai virar o jogo.